Bom, hoje a gente vai falar novamente aqui sobre fingerstyle, né? Eu já falei um tempo atrás aí, mas hoje eu retomei o assunto porque hoje a gente está falando com uma outra afinação. Bom, depois de a gente ter aprendido várias afinações abertas, eu estou usando essa afinação para a gente fazer essa videoaula hoje e eu quero te ensinar aqui um pouquinho utilizando a afinação de Mi aberto. Com essa afinação, não sei se você lembra, se você chegou a assistir esse vídeo, a gente toca ele o violão solto, né? A corda solta, faz uma pestana, ele bate um acorde maior. Também pode ser menor, dependendo do acorde que você configurar na afinação. Bom, se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo o meu, eu te convido para você acessar o meu site também, www.essias.com.br, onde os meus materiais são todos organizados por categoria, tá bem bacana lá, especialmente para você. Aí eu também estou nas redes sociais, Facebook, Instagram, SoundCloud, Pinterest. Todas as redes sociais, os links estão aqui na descrição. Vamos lá então? Então, se você ainda não assistiu a aula de Mi aberto, eu vou pedir para você acessar aqui nesse card. Depois você volta aqui e continua essa aula aqui para você aprender a fazer o fingerstyle. Bom, qual que é o lance? A gente bate Mi aberto, né? Seria a afinação, ela tem as três notas que formam a tríade de Mi, que seria o Mi, o Sol sustenido e o Si. Essas três notas, elas estão aqui soltas dentro do braço do violão. Então, o que a gente vai fazer? Pegar a afinação que a gente aprendeu e procurar aqui nas casas quais são as notas que estão dentro do campo harmônico, da escala natural, diatônica, do campo harmônico de Mi. Ok, levando em consideração então que a primeira corda é Mi, então nós teríamos aqui Fá, que não está na escala. Nós temos Fá sustenido, que está na escala. Nós temos o Sol, que não está na escala, o Sol sustenido, que está na escala, o Lá, que está na escala, e aí nós temos aqui, depois do Lá, o Si, né? E assim por diante, a gente consegue ir do Si para o Dó sustenido, e do Dó sustenido para o Ré sustenido, e depois o Mi de novo aqui na 12ª casa. Então, se você for decorar, seria a segunda, a quarta, a quinta, a sétima, a nona, a 11ª e a 12ª casa. Dá para a gente brincar aqui. A segunda corda também dá para a gente fazer uma brincadeira bem parecida. Ela está afinada em Si, então seria Si, né, que está dentro do campo harmônico. O Dó não está dentro do campo harmônico, mas o Dó sustenido está. O Ré sustenido está. O Mi está. O Fá não está no campo harmônico, o Fá sustenido está, o Sol sustenido está. Então nós temos aqui o Lá, que está dentro do campo harmônico, e depois nós temos o Si novamente. Então, essas notas todas estão dentro do campo harmônico. Então, levando com base em consideração essas duas cordinhas aqui para a aula não ficar muito extensa, o que você vai fazer? Você vai aprender a fazer umas brincadeiras aqui, uns licks, né? Seriam uns licks. Então você vai usar os dedos, claro, para tocar, porque se você tocar com palheta já não é mais fingerstyle. Não que seja contra, mas o fingerstyle é dedo, né? Então você vai tocar com os dedos. Esse método também é chamado de freestyle, quer dizer, tiro livre. Você tem o seu estilo próprio de tocar. Então você pode ficar viajando lá tocando. Pode ser na batida, pode ser no dedilhado. E aí o que acontece? Como você está no campo harmônico de Mi aqui, está fazendo o tom de Mi aberto. Se você vier na quinta casa, o Lá. Aqui é o Si maior. Então você pode vir aqui e fazer. Aí você faz aqui, ó. Considere as casas que você já conhece aqui. E aí você vai brincar. E você pode chegar aqui também no Lá. Perdão, no Si, né? E
E aí, para você fazer o baixo, você pode fazer o baixo tanto nessa corda quarta quanto na quinta, né? Porque as duas é a mesma nota, é Mi e aqui é Mi. Então aqui é Lá e aqui também é Lá. Aqui é Si e aqui também é Si. Se você quiser fazer uma inversão, você pode bater o baixo aqui. Tá bom? Bom, é isso aí. Se você gostou dessa dica bem bacana, deixa o seu like aqui pra mim, compartilha com seus amigos e favorita esse vídeo numa playlist. Bom, toda semana eu tô fazendo vídeo novo de violão, especialmente pra você. Então, pra não ficar por fora desses temas que eu tô trazendo para o canal, então se inscreve no canal. Eu vou deixar pra você aqui o meu logotipo pra você se inscrever no meu canal. Vou deixar aqui o acesso ao meu site. E vou deixar esses dois vídeos aqui, que um é o tutorial da música Até Que a Casa Esteja Cheia e o outro é o que é Voices no Violão. Então se inscreve no meu canal, acessa o meu site e assiste os vídeos. Falou, até a próxima aula. Shalom, shalom. Tchau, tchau.